mora aqui, né? Tem que voltar o ventilador, senão já entrou aí. Começou aí pra tu? Não. Tá carregando nada, viu? Tá carregando nada. Pra mim tá carregando aqui. Ele tá aguardando, pô. Eu já iniciei. Pronto. Agora tá carregando aqui. A parte que o careca entra. Isso. Começou. E estamos de volta. Finalmente hoje, em Nova Evira, a primeira-ministra Jin comemorou o 25º aniversário do final da Guerra Locustia. Hoje, somos honrados pela presença de duas gerações de homens e mulheres que enfrentaram todos os perigos. Que lutaram nas batalhas que nos tornaram o que somos hoje, incluindo o conflito mais crucial das guerras do pêndulo, os Campos de Aço. Santiago! Vou poupar você do discurso inspirador, soldado. Sabe o que fazer? Sim, senhor. Chefe, vamos lá! Tiro, porrada. Derrubamos aquelas torres, cortamos as comunicações e invadimos o laboratório. Se o comando quer um martelo, daremos o martelo ao comando. Andando! Vamos, Gears! Só teremos uma chance de pegar esses diagramas! E assim que desativarmos as torres de comunicação, a base inteira ficará isolada. Sim, senhor. Isso. Vai! Vai, que bonita. Cuidado, Indies! Lá em cima, Matheus! Espalhem-se! Vamos flanqueá-los! Lançando granada de fragmentação! Vai responder! Flanqueiem pela direita! Não, não é granada, né? Lançando
granada de fragmentação. Quem é o próximo? Onde é menos no mundo? Lançado granada de fragmentação! Vamos! A torre está logo adiante! Equador, verde 1, se aproximando da fogueira. Entendido, verde 1. Que tenha toque, continue. Alguém está ali um explosivo naquela torre. Explosivo, ok. Limpador, nosso fósforo está aceso. Entendi. Vamos acender nossa fogueira em 3, 2, 1. Sim, senhor. O laboratório fica depois do portão de segurança. Nem hoje metralhadora. Vamos nos dividir. Vocês dois. Fiquem com a esquerda. A operação foi oficialmente retomada. Vamos! Sabem o que temos que fazer? Eliminamos os guardas, entramos no laboratório, pegamos os planos e caímos fora. E o que esse martelo da Aurora faz? Ele vence a guerra. E se fizermos nossa parte, todos os sistemas serão destruídos e os cientistas índios receberão uma oferta irrecusável. Certo, entramos! Vamos! Ali, acabe com eles! Lançando granada de fragmentação! Acabe com eles! Mande-os embora! O cara só passar na carteira. Quem é o próximo? Parece ser outro pra mim. Certo, entramos. Precisamos nos reencontrar com o Major. Vamos! Oi? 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 Bom saber que você não está morto, soldado! Digo mesmo, major! Vamos matar aqueles índios para que a gente siga com a porra da operação! Sim, senhor! Indies! Estão vindo do laboratório! Granada de fragmentação! Boa! Continue assim! Foi ferido!
você tá melhor. Tô indo! Um já foi! Peguei ele! Não empurra, cara! Eu tenho dois olhos, soldado. Agora vamos pegar os planos. O laboratório não vai se abrir sozinho, Gears. Saia da frente, soldado. Parece que os cientistas indies não estão a fim de nos ver. Bruce! Faça a gentileza de arrombar essa porta. Gears, atenção! Se não voltarmos em 10 minutos, abortem a missão e caiam fora daqui. Ok, Santiago. Hora de conhecer nossos novos amigos. Estou com você, Major. Indies, à esquerda! Você já é. Controle, o pacote está seguro. Limpador, prossiga até a praia para a extração do Marley. Ouvindo isso? Morteiros! Controle, morteiros em nossa direção! Então eu sugiro que corram, Major. Para a praia! Vai, vai, vai! Corre, sai daqui! Não pare! Corre. Não consigo enxergar! Quando as corajosas forças da CGO capturaram os planos da UA para o martelo da Aurora, garantimos nossa sobrevivência no pior conflito que o mundo já tinha visto.
depois de apenas 2 anos... Ah, é a bicha safada. O terror retorna. Um novo inimigo. Uma nova guerra. Controle, atenção! Desvia a rota do comboio do coronel! Desculpe, cabo, estamos quase chegando. Negativo, negativo, controle. A Casa dos Soberanos é a zona vermelha. Cabuquinha, a cidade inteira é zona vermelha. Entendido, controle. É mal, vou dizer. Vamos, guias, é mal. Comboio do proteção. Vamos chegar atirando! Quase lá, controle! Faz a mira dessa. Uau! Em frente! Ajude o coronel! Precisamos de algo maior! Cara, a tela da Aurora está naquela fonte! Ok! Soldado, busque o martelo! Martelo, me ajuda! Eita, caiu! Pegamos o outro! Ele morreu? Eita. Deixei pra tu pegar a arma pra matar a aranha, porque... Cabo, vamos chegar atirando! Quase lá, controle! Ah, merda! Aquele é o controle! Cuidado, cuidado! Ai, desses malditos! O que diabos está acontecendo? Vamos, a gente cuida disso! Pronto, já posso continuar! Isso é tudo? Em frente! Ajude o coronel! Precisamos de algo maior! Cabo, o martelo da Aurora está naquela fã! Ok! Soldado, busque o martelo! Martelo! Satélites alinhados! Queime esse perigoso filho da puta! Isso, soldado, assim você vai! Bom trabalho, soldado! Mais esse esforço se perda!
são resistentes! Ah, merda! Ele voltou! Então queima ele de novo! Precisamos de uma escolta. Meus parabéns. É você. Ah, coronel, precisamos entrar. Agora. Já tem o código da porta, coronel. É bom que tenha mesmo, rapaz. Protejam essa escadaria com o martelo. Volto assim que puder. Sim. Ah, cara, isso é ruim! Certo, ouviram o cabo. Não deixem eles entrarem. Estão vindo em nossa direção. Use o martelo! Merda, cuidado! Façam com que recuem! Vamos precisar de reforços, porra! Não vai rolar! Continuem lutando! Que demais! Pronto, a força continua! Isso é loucura! Não deixem que se aproximem da porta! Ah, merda! O que é que ela foi? Não interessa saber, fica ele! Pega o bolo! Que demônio! Puta merda! Quem conseguiu? Vai, bolo! Será tu? Será outro cara? Você tinha dois caras. Eu não deixo lá. Aí com o martelo no cara aí, o cara vê o. Não, eu não tô com o martelo não. Não tô com o martelo da Aurora não. Corra na tua. Não tô com o martelo da Aurora não. Eu tava com aquela arma do mundo. Ah, mas acabou. Sim. Aí se não dá cobertura aqui, como é que eu acho? Mas a gente tava atirando. Eu pelo menos tava. Ah, cara, isso é ruim! Certo, ouviram o cabo. Não deixem eles entrarem. Estão vindo em nossa direção. Use o martelo! Ah, merda, cuidado! Façam com que recuem! Vamos precisar de reforços, porra! Não vai rolar! Continue lutando! Cara, sai da minha vida. Não deixe de se aproximar! Merda! Você conseguiu! Mais outro!
martelo da Aurora foi desativado. Ao anoitecer, centenas de milhares estavam mortos. O dia da emergência mereceu esse nome. Como muitos de vocês, eu era só uma criança na época. Foram tempos sombrios e terríveis. E não havia nada que garantisse a nossa vitória. São médicos, mas precisamos de todos na muralha! Agora! Ajude aquele soldado a se recuperar! Avança! Certo, Gear, subam aquela escada! O que aconteceu? Ei! Suba ali! Abra caminho com a motosserra e suba naquela muralha! Puta que pariu! Continua atirando, cara! Acabe com eles! Cuidado, médico! Valeu, tava tudo bom. Vamos limpar o pátio! Não deixe que ninguém mais suba! Ouve sua munição! Atire pra matar! Por toda parte! Portanto, granada de segmentação! Vamos lá! Não deixe eles subirem! Alguém sobe naquela torreta e manda a chuva lá pra baixo. Puta que pariu, tem centenas deles. Porra, eles não param de vir. Seu horroroso filho da puta! Me mostra o que sabe!
Continue atirando! Estivesse hoje aqui conosco. Parem e pensem nos homens e mulheres cujos sacrifícios garantiram a nossa sobrevivência. Graças a eles, fomos tirados do caminho da extinção. Construímos uma nova prosperidade. Um mundo que a nova CGO assegurou não conhece guerra, nem sofrimento. É um mundo de segurança, de família. Um mundo finalmente. Ei, você vem? Me dá só um segundo. Por uma borboleta? É, olha. Sabe como esse carinha começa? Tentando sobreviver. Verdade. Mas se sobreviver, e a maioria morre, ele acha um jeito de mudar. A pequena larva se torna uma crisálida. E lá dentro, ela se destrói e se reconstrói. Fênia. Mudando sua cor, sua forma. Ela ganha... Temos que chegar ao acampamento! Não vou deixar o feioso! Vai! Agora vem aquela parte lá de pegar o forjador. Ei, feioso! Você espera aqui, ok? Eita! Carralo cuspiu na cara do cara. Ok, lá estão os alojamentos da construção. Temos que descobrir um jeito de chegar lá. Bem, nossa única rota é pra baixo. Vamos! Esse meu JD tá andando meio esquisito, meio puxando pro lado esquerdo. Eu fico com isso. O meu boneco do JD tá andando esquisito. Aí ele tá puxando pro lado esquerdo. Quando eu tô andando, ele vai cabalhando pro lado esquerdo. Ele não nos viu! E vamos continuar assim. Controle de fogo. Nada. Sabe que quanto mais perto do centro, mais thieves estarão na nossa cola. E é exatamente por isso que o Del e eu devíamos fazer isso sozinhos. Se formos pegos, poderemos conversar com o Jim. Eu servi por 15 anos na CGO. Recebi várias condecorações.
Talvez fosse bom eu discutir com a Jean sobre essa tal guerra que ela quer iniciar. Ou fazemos diferente e evitamos ser capturados. Escadas. O negócio é subir. Explica como eles estão construindo tão rápido. Oscar, a gente vai bater. Acho que tem que escapar dos Watchers. Mobiliza nossas instalações. Outro robô destruído! Alguns inimigos avisados. Acho que não. Traindo uma lobotomia. Outro Shepard destruído. Mobiliza a bomba. Ótimo. Agora ele sabe que estamos aqui, espertalhão. E agora? Agora, mudança de plano. Vamos abrir o caminho até o conjunto. Eu não tô, não. Tô reto, hein? Não consegui lançar. Esses robôs sentem falta dos velhos amigos. Tio, não enche o saco. Cuidado, mais inimigos chegando. Me ajude. Não, tá aí. Matamos todos. Alguém consegue ver uma saída? Estou vendo um portão de segurança. Um portão de segurança trancado. Esperem um momento. Me deixem pensar um pouco. Tem certeza de que não são espiões da CGO? Tio, sério. Acha que a CGO inventou a tempestade de vento? Você acha que não? Bem, mesmo se vocês forem espiões, pelo menos já sabem se defender. Qual é o lance de vocês, forasteiros? A maioria do pessoal da Reyna nem conseguia atirar em linha reta. Você não vai querer que eu te ensinou a lutar. Não, não é, tá. Eu vou falar com ele. Tem todo o meu apoio.
É seu ponto de vista. Meio deturpado, mas é um ponto de vista. Certo, estamos na segunda rota. Vamos estar próximos. Tira muita briga da... Fiquem atentos, mais tibes a caminho! Precisamos usar força letal. Um Shepard a menos. Contatos hostis identificados. Combater alvos e inimigos. O cara tá com o corpo todinho na minha vida. Tudo aqui. Saindo uma lobotomia. Estados criminosos identificados. Shepard a menos. Agora,
Tony. Os alojamentos da construção ficam logo atrás daquela muralha. A não ser que ela desapareça magicamente. Não, precisamos achar outro caminho. Eu não entendo. Todos os ataques foram interrompidos por ordem da minha mãe. Isso é que é segura. Então acho que podemos entrar pelo anexo da maternidade. Os alojamentos da construção. Se estão seguindo as normas, e eles sempre seguem... Certo. O forjador está lá dentro. E essa passagem para manutenção é a nossa entrada. Vamos até a porta de acesso. Inimigos! Crianças, ainda não terminamos! Vamos entrar antes que mais divisa apareça.
Este é o último. Bom trabalho, crianças. Agora vamos roubar o maldito forjador. Ah, ótimo, munição. Ah, olha isso. A CJ desativou nossos códigos de acesso. Deve ser porque somos inimigos do Estado. O quê? Qual é? A CGO não te ensinou a hackear uma simples trava de acesso? Saiu daí! Dá licença! Tá. Deixa eu pegar essa... Olha, isso é tecnologia de ponta da CGO, não acho? Peguei, ah, ok. Vocês dois, pegue a... Então, vamos agilizar esse roubo de uma vez. Peguei, pode. É, nosso forjador deve estar num desses depósitos. Tecnicamente, é o forjador deles. Fazer o quê? Bem, controle de transporte. Vamos chamar o elevador e começar. Os alojamentos são grandes assim? Então, desse tamanho, desse formato e nessa disposição. Certo, a gente desce para os depósitos. Kate, vem comigo. Pode deixar. Você está embaixo, vocês dois. Já embarcamos, manda a gente pra baixo. Aí, algum problema? Não, só estou me apresentando os controles. Prontinho. Tá bravo, Kate, tá bravo. Tá bravo. O que acontece aí em cima? Estamos perdendo energia? Ah! Deixa comigo! Oi? Acho que nós estamos vendo isso aí. Aí! Vamos agilizar, pode ser? Tá, eu não tenho tanto, mas esses controles são confusos pra caralho! E agora? Théo, o que você tá fazendo? Foi mal, o sistema me tirou do ar. Cortei a energia pra entrar de novo. Consegue controlar esse elevador ou não? Claro! Mais ou menos. Aquele é o forjador. Pega o forjador. Certo, vamos colocar isso no elevador. Cadê ele? Você já pegou? Acho que como rodei, não achei esse forjador. Pega do outro lado. Ele tava meio lá carregando sozinho o forjador. Tá no carrinho, Théo, coloca essa coisa pra funcionar. É isso aí. Tô louca pra levar essa coisa de volta pra casa e restaurar a energia. Mas sabe que ler a luz de velas até que é legal. Essa deve ser a coisa mais boba que você falou hoje, sim ou não? Mais ele! Chorei!
coisa pra funcionar. É isso aí. De um lado e do outro lado. Tô louca pra levar de volta pra casa e restaurar a energia. Mas sabe que ler a luz de velas até que é legal. Essa deve ser a coisa mais boba que você falou hoje. Hã? Sim ou não? Deixa eu
Mata rápido. Eu não pensava do pote. Já volto aqui. Já volto. Shepard se aproximando! Tô ferido! Tá tudo bem. Desligando as máquinas. Oi? Oi? Deixa eu já volto, sai, deixa eu embora. É isso? Não. Vou pra mim, Paulo. Kel, fecha as portas, tá segurando. Tô tentando, diz que não tenho acesso. Ser vocês. Isso seria perfeito.
divertido. Vamos tirar o forjador daqui. Ei, me ajuda com essa coisa. Aí, lembra do que eu disse a Reina sobre o roubo do forjador, JD? Refresca a minha memória. Entra e sai, serviço simples, foi o que você disse. É, já entramos e saímos, agora é simples. Vamos voltar pro Oscar. Aqui vai estar muito. Vira a mão. Muito. Vira a mão, já tá vendo. Oscar, estamos com o forjador. Oi. Tenente, você andou ocupado. Primeira-ministra Jean, você está magnética. Chega de baboseira. Você vem com a gente. Esses são novos. Estão armados? Estão. E o interessante é que, ao contrário de vocês dois, eles seguem ordens de verdade. O que é isso? Vai repetir o que aconteceu no acampamento 2? Uma operação de grande sucesso. Agora é o nosso acampamento mais obediente. Olha, nosso vilarejo não tem energia há semanas. Precisamos desse forjador. Não tô nem aí pra esse maldito forjador. Você andou sequestrando meu pessoal. O quê? Não se esqueça, eu sei pra o que você foi treinado. Tchau. Que merda ela quis dizer com aquilo? Não faço ideia, mas precisamos sair daqui. Isso é estranhamente conveniente. Desculpa ter te deixado aqui. Tudo bem. No fim era mais seguro lá dentro. Ei, espertalhão! Vamos mesmo entrar nessa coisa? Nós vamos, mas se quiser pode ficar. Vamos cuidar dos nossos novos amiguinhos. Vai explodir, afastem-se! Não, esse é o novo super soldado de Jean, é? Não me impressiona. Acho que eles não estão nem aí, ó. Aí, temos conversa. Mais tiro! Está liberando mais time! Ai! Granada de Kate e eu damos cobertura. Ok, deixa eu dizer uma coisa. Quando você se revelou, eu estava prestes a pôr em prática meu grande plano. Então você não me salvou, assim dizer. Claro, Oscar, fascinante. Alguém consegue ver uma saída? O que é aquilo? Fora daqui. Quer saber? Eu me vejo concordando com você cada vez mais.
existem. Ok, acabamos com eles. Esse ataque foi uma má ideia. Parece que iniciamos uma guerra. Você ouviu o que o Jim falou? Qualquer que seja a motivação, não tem nada a ver com ataques. Matou? Precisamos voltar e falar com a mãe. Claro, porque se tem um assunto que minha mãe adora... É a CGO. Vamos, continue andando. Tiraram toda a minha lealdade com a CGO na base da porrada. Mesmo assim, não aguento ver Jim depender de um bando de latas velhas de grife. Você sempre pode se realistar. Abriram recentemente algumas vagas para oficial. Não, obrigado. Eu sou daqueles que atira antes e cumprimenta depois. Mais do TR-1, acabem com eles! Let's go! Desculpa aí! Nossa, eu tô ferida! Belo resgate! Tem um robô! Mais alguém? Sai da minha! Sai da minha! Lançando granada! Levanta! Tchau, essa
ajude! Quem é um ali? Ah, vou me pagar por isso! Estamos preocupados com segurança. Um Shepard a mim. R1! Essas coisas não desistem! Legal, tudo limpo. Ei, por aqui. Tenho certeza, foi por aqui que entramos. Só mais um pouco. Puta que pariu! Franco atiradores! O que mais será aquela construção? O do Jim tem encontrado o Chus. Não se preocupe com o feioso. Ele sabe se cuidar. Parabéns! Vocês conseguiram levar o forjador para longe do acampamento. E agora? Bom, agora a gente usa o guindaste pra tirar a gente daqui. Beleza? Fácil, é? Pronto. Tá bom, vamos. Vai ser vindo a caminho! Come on.
pra ver se por isso que eu tô aí. Robô destruído! Não precisa usar isso pra se babar. Ops. Que bom que está bem, feio. Sua amiga Jean não é do tipo que desiste. Isso você tem razão. Ótimo, vamos, temos que ir. Foi mal, chefe. Eu dirijo. Beleza, você dirige. Olha, vou precisar de cobertura. Você atira bem melhor que eu. Sério? Não, só quis te fazer se sentir melhor. Que bom que estão bem. Cavalo. Eu já tava indo até o acampamento 5 sozinha. A gente teve uns problemas. O que aconteceu? Versão curta da história. Mais nova que Kate. A CGO tá chegando. Quanto tempo nós temos? Cavalo. Precisamos proteger o salão com o forjador. Não, vamos. Um bicho puxando a carroça. Você, certifique-se de que temos gel para queimaduras na enfermaria. Desculpe, senhora, mas gel para queimadura não adianta. Os divis têm mais do que rifles de choque. Peraí. Jean, tá usando força letal? Ah, merda. Leve todos pro salão de reuniões, agora! William, evacue a escola. Nenhuma criança pode ficar para trás. Protejam a estação. Belo tiro, guri. Reina, os canhões do muro estão prontos. Carmine, volta lá pra cima. Como está nossa munição? Tudo o que temos está aqui. Tomara que seja o suficiente. Entra aí. A CGO está quase chegando. Posiciona o forjador. Vai e reforça a porta do salão. As pessoas já... Ei, qual é a contagem? Estão todos aqui, menos Mackenzie e Eli. Tudo bem, estão negociando com o vilarejo sul. Vamos fechar. Kate! A CGO está mesmo vindo nos tirar daqui? Sim, meu bem. Estão vindo. Mas ficará seguro aí dentro. Eu prometo. Certo, William. Pode trancar. E aí? Estamos bem. O pessoal tá todo aqui.
sua primeira-ministra gosta mesmo de pompa. É, ela não sabe ser sutil. Bom, eu também não sei. Protejam essa porta. Vamos mostrar a ela o que acontece com quem afronta os forasteiros. Tá bom, suba daquele forjador e construa algumas defesas. Ele não. Ele. É, aí depois a gente...